Estamos de volta, pessoal, e estou aqui, ó, mexendo o macarrão. Segredo dessa receita: não pare de mexer o macarrão, mas não precisa ficar batendo feito louco. Você vai simplesmente mexendo para ele desenvolver esse amido e não grudar. Como a gente está cozinhando com pouca água, a gente precisa estar mexendo ele para ele não ficar grudado um no outro e também desenvolver esse amido, tá? João chega aqui, mostra pro pessoal como que tá ficando e como que é a consistência que eu quero inicial disso daqui. Ó, o fogo tá aceso ainda. Ó, o fogo tá aceso ainda. Eu tenho um pouquinho de água só, mas eu vou adicionar mais um pouco, ó. Mais uma conchinha só. Porque eu preciso de um caldinho aqui, ó. Por que eu preciso? Porque eu preciso, ó, já desliguei os dois. Eu preciso derreter o meu queijo parmesão. Então aqui eu tenho queijo parmesão. Quanto mais melhor. Daquele jeito que nós gosta. Salsinha. Creme de leite. Pessoal, tudo isso já com o fogo desligado, tá? Então, agora é só incorporar. Essa aqui é a hora do crime dessa receita. Olha que coisa mais linda. Como que ela vai ficando. Pessoal, e sério, na cabeça parece que não vai funcionar. Na cabeça você fala, vai grudar tudo, vai virar uma maçaroca, pelo amor de Deus. Não. Segredos. Utilize uma massa granoduro, pessoal. Eu sempre falo isso pra vocês. A massa granoduro, ela vai fazer com que ele não fique tão papento, ele não vai desmanchar tanto, tá? Mesmo que ele passe um pouco do cozimento, ele vai ficar firme. Ao dente, pelo menos, né? Ele vai ficar mais próximo da textura. E aqui, simplesmente, nós temos o nosso lindíssimo macarrão com o nosso molho de tomate seco. Então, para o lado de cá, vamos montar o nosso prato perfeito, lindo, maravilhoso. Ó. Para ajuda de montar um prato de macarrão, gente, o que eu utilizo? Uma pinça, tá? Um pegador. Pode ser aquelas pincinhas mais finas, vai ficar mais fácil de você tirar ela na hora de você fazer, né? De fazer um montinho. E uma concha, tá? Então, simplesmente nós vamos vir aqui. Vamos pegar esse nosso macarrão. E vamos torcer aqui, ó. Dentro da concha. Consigo fazer uma finalização de um macarrão assim mais bonitinho. Ó. Vamos vir para cá. E ó. Temos o nosso macarrãozinho. Aqui já vou vir com mais queijo parmesão, como eu disse. Parmesão nunca é demais. E um cheirinho verde para dar uma corzinha. Pessoal, essa é a nossa receita. Como eu já disse para vocês também, é algo prático, é algo simples para você fazer no dia a dia para sua família. E vocês sabem, esse é o intuito que eu tenho no Na Cozinha com a Gazin. É uma receita, trazer receitas que vocês vão conseguir replicar na casa de vocês. Receitas que vão tocar o coração, receitas que vão fazer memórias, tá? A ideia é essa, pessoal. O Na Cozinha é uma receita de família, por isso que eu sempre começo o programa falando família. Porque a família é tudo, família é base e a cozinha, ela faz parte da família. Goste você ou não da sua família, você aprendeu muito com a cozinha deles, seja tio, seja avó, pai, mãe, irmão. Cozinha é um ato de amor. Então, vamos provar. Não, pessoal, não, olha isso daqui, que coisa mais linda. Que coisa mais linda, pessoal, que macarrão espetacular. Na hora ali você pode pensar que ficou com muito molho. Não, não fica, pessoal. Ó. Vai ficar papento. Não fica. Vai ficar com muita liga, muita cola. Pessoal, não fica. Agora é só a hora. Que assim, a gente só espera por isso, né? Só espera por isso, só espera por essa hora. Então, 1, 2, 3 e que eu não queime a boca. Pessoal, fantástico. Receita super simples. Cebola e tomate seco. Matheus, não quero tomate seco. Faz com tomatinho fresco, com tomatinho cereja. Sei lá, pessoal, inventa. O importante é ser numa panela só.
importante você usar o creme de leite, o queijinho ali no final para trazer essa cremosidade, essa untuosidade. E é isso, pessoal. Dica Master Ultra Power dessa receita. Carameliza bem a cebola no começo, tá? Ele vai começar a dar aquela pegada, aquela queimada, você simplesmente vai jogar mais um pouquinho de água, vai trabalhando com ela, tá? Às vezes aqui na cozinha, aqui na hora da gravação, a gente tem que dar uma adiantada nas coisas, mas deixa caramelizar bem aí na sua casa, você vai ver que vai fazer total diferença. Como eu digo, cozinha é um ato de amor, tempo também, a doação é um ato de amor, então dedique esse tempo seu e faça bem feito. Fechou, gente? Ó, delícia! Muito obrigado, obrigado pela presença, obrigado por estar comigo aqui no Na Cozinha com a Gazin e fique até ao próximo programa. Muito obrigado, gente. Agora eu vou terminar aqui meu pratinho porque tá uma delícia.